Olá, amigos e amigas. Não vamos nadar, nadar e morrer na praia. Vamos fortalecer o isolamento social, usar o álcool gel, a máscara contra o Covid-19 e lembrar que a vacina está chegando, mesmo contra a vontade de Bolsonaro. Vamos à nossa matéria de hoje? Bolsonaro e Sérgio Moro ajoelhados no milho. Acabou, porra! Bolsonaro deveria devolver, por propaganda enganosa, o Centrão ao Congresso. A blindagem não funcionou, já que o Centrão pensa grande e já está de saída do apoio a Bolsonaro e provavelmente já deve estar assediando Lula. Já o PGR, Antônio Aras, de nada adiantou sua performance como engavetador e advogado do presidente. O indicado de Bolsonaro, Nunes Marques, no STF, enfrentou marcação cerrada, principalmente de Gilmar Mendes. Fraquejou, não teve coragem e negou o pedido do senador Jorge Cajuru de impeachment do ministro Alexandre de Moraes. Bolsonaro vai enfrentar a CPI da Covid, presidida pelo senador Renan Calheiros. Pior que isso, só trombada de carro com locomotiva. Quanto a Sérgio Moro, com certeza que ele gostaria de comemorar a desgraça de Bolsonaro, mas a sua situação é de bosta na água, ou seja, os dois estão no esgoto. Ontem, o ex-presidente Lula foi finalmente liberado pela justiça e pode enfrentar em 2022 Bolsonaro e seus assemelhados nas urnas. Também ontem, o ex-presidente Lula comemorou a decisão da justiça e chorou, lembrando-se de tudo que enfrentou junto com a família. Principalmente vindo de Bolsonaro e Moro. Como diz o ditado, a justiça tarda, mas não falha. Rio de Janeiro, 15 de abril de 2021. Por favor, inscreva-se em meu blog, Facebook, Twitter e YouTube. Dê um like e compartilhe esse vídeo. Um beijo no coração e obrigado pela atenção.